Oi. Oi, gente. Hoje a gente vai fazer um abocamento. Aqui, Maria. Oi, gente. E hoje a gente vai ficar aqui no quarto da minha mãe. Já aumentei. Tá bom de aumentar. Aí, agora a gente vai tampar aqui. Ai, Deus. Assim, ó. Ai, a gente vai descontar. Ai! Desculpa. Gente, ela grita muito, tá? Não liguei não. Ô, Maria. Ai, gente. Peraí. Gente. Aí, eu vou ligar o modo no lanterna. Eu vou ligar o modo no lanterna. Aí, pra ficar aqui no claro, ó. Ó aqui, gente. Eu tô com a Catarina ligada agora. Né, Maria? Oi. Agora a gente vai... Ai, meu Deus. Agora a gente vai fazer muitas coisas novas. Gente, porque hoje eu tava hoje eu tava em Poporanga. Por isso que eu não fiz vídeos. Espera aí, gente. Calma aí. Aí, agora eu não sei que eu não sei que eu continuo a gravar porque porque já são 10 horas da manhã. Aí, não, gente, é mentira. 10 horas da manhã eu vou dormir, né? Aí, eu tô aqui com a Maria. Aí, eu tô com a luz ligada, tá? Aí, agora, Maria, eu já volto, tá? Tá. Agora, eu vou lá apagar a luz. Agora eu vou lá. Luz. Gente, meu Deus. Vou apagar. Meu Deus. Agora, vou ficar aqui. Ai, a Maria tá aqui. Agora, a câmera vai ficar assim. Né, gente? Né. Agora, peraí, Maria. Assim, ó. Assim, vai. Ai, meu Deus. Gente. Aí, ó. Gente. Eu tô ouvindo. Daqui a pouco eu vou pegar a para Maria. Daqui a pouco eu vou pegar a comidinha pra nós, né, Maria? Tá. Aí, né, Marias? Ei. Aí depois, Oi, gente. aí eu vou continuar. Aí vou, Eu tenho que ver. sabe, eu vou com... Gente, agora ele vai acampar porque ele vai... Ai, eu tô com medo. Gente, vou gravar aqui pra vocês a escuridão, gente. Peraí, eu vou vir assim. Gente, olha essa escuridão. Não tanto assim, né, gente? Mas a escuridão... Ih, gente, não dá não. Agora a gente vai fazer aqui algo aí, ó. E que vocês quiserem a parte 2 já comentem embaixo, tá? Gente, tô ouvindo algo? Tá ouvindo, Maria? Então, vendo no canal, a gente é Goiás. Gente. Inscreve aqui No no canal. canal. Aí E deixa seu super likeinho, tá bom? Agora, gente, eu tô ouvindo algo. Assim, tipo assim. Tipo assim. Assim, né?
Eu tô, mano, mas vocês não, né? Eu tô Aí, ó. muito... Aí, ó. Eu tô com muito medo. É. Aí, agora. Olha ali, ó. Gente do céu. Alguém tocou em mim. Alguém tocou em mim. Gente! Socorro! Socorro! Tem um monstro! Tem um monstro aqui! Tem um monstro aqui! Tem um monstro! Calma, calma, calma! Para! Para, gente! Vou encerrar o vídeo. Tô com medo, de verdade. Ah, não! Eu vou sair! Gente! Ai, gente! Ai! Tchau! Esse foi o vídeo, porque, meu Deus! Maria, tá ouvindo?